Acabou, meu irmão. Ficou de férias. Manhã, pode colocar o ralo que eu cheguei, viu? Bruno, tá passando brinca massa com a gente. Essa coisa maravilhosa que é você. E aí, aí? Bora, filho. Levanta. Mãe, mas hoje é domingo. Domingo. Hoje não é dia de descanso. Uma crise de moralidade, onde as vítimas são a família. Oxe, menina. As crianças. Aqui eu posso sentir o cheiro fétido dos teus pensamentos. Tentação. Que hora é essa, rapaz? Cadê minha mãe? Ela se picou e se deixou aí sozinho. Tarado, rapaz. O rei das criancinhas. Será que ela tá sonhando? Ela gostava tanto de sonhar, neném. Onde foi que você arranjou essa dinheirama toda? Você tá roubando, não, mãe? Tá dando furigão, mãe? Não foi da hora. Itália, lá vou eu. Vou levar a vida de madame. É a última chance. É sucesso garantido, minha nega. Eu te manjo, filho. Eu te manjo. Sabia que isso ainda ia dar merda? Tem um camarada meu que me faz um 38 por esse valor. Quem começou o salto de anjo? Esse mortal. Eu tô cuidando de você, pequeno.